Olá. Em visita à França, a presidenta Dilma Rousseff cumpre uma extensa agenda que inclui reuniões bilaterais, encontros com autoridades e eventos empresariais. Os compromissos oficiais da presidenta começaram na manhã de hoje. A recepção oficial à presidenta Dilma Rousseff começou no Hotel Nacional dos Inválidos, que é um grande monumento parisiense construído no século XVII para dar abrigo a militares mutilados. Hoje o prédio é também sede de vários museus de arte e história militar. Durante a cerimônia oficial de chegada, a presidenta Dilma foi recebida com o hino nacional brasileiro tocado pela Guarda Republicana Francesa. Em seguida, a presidenta passou em revista de tropas, acompanhada pelo ministro da Defesa da França, Jean-Yves Le Drian, e foi cumprimentada por autoridades francesas. Dilma Rousseff foi conduzida em carro fechado pela cavalaria até a sede da presidência da Assembleia Nacional, em um percurso de cerca de 500 metros pela Esplanada dos Inválidos. E durante a viagem a Paris, será firmado um acordo para que o programa Ciência Sem Fronteiras do Ministério da Educação amplie a oferta de bolsas para brasileiros interessados em estudar na França. Agora serão aceitos alunos de pós-graduação, além dos estudantes de graduação. De Paris, a repórter Daniela Almeida tem as informações. Durante a visita oficial da presidenta Dilma Rousseff à França, o Ministério da Educação anuncia que vai ampliar o número de bolsas oferecidas a estudantes brasileiros interessados em estudar no país pelo programa Ciência Sem Fronteiras, do governo federal. Serão oferecidas mais de 2 mil vagas em pós-graduação. O acordo vai ser assinado às 18h30 no horário local, entre os Ministérios da Educação e da Ciência, Tecnologia e Inovação do Brasil e o Ministério do Ensino Superior e da Pesquisa da República da França. E o ministro da Educação, Aloísio Mercadante, adiantou que nesta quarta-feira, empresários franceses vão oferecer vagas de estágio a estudantes brasileiros interessados em trabalhar aqui e também em aprender o idioma. De Paris, na França, Daniela Almeida. E daqui a pouco a presidenta Dilma Rousseff vai participar em Paris do Fórum pelo Progresso Social, o crescimento como saída para a crise. A NBR vai transmitir ao vivo o discurso da presidenta durante o evento. Dilma Rousseff também terá reuniões com o presidente da França, François Hollande, com o presidente do Senado e também com o prefeito de Paris. A presidenta permanece na França até quarta-feira e depois segue para a Rússia, onde também deve se reunir com autoridades e empresários. E nós podemos voltar a qualquer momento com outras informações. Continue com a gente na NBR, a TV do Governo Federal.